A Câmara Municipal de Cajazeiras realizou na tarde desta segunda-feira uma solenidade especial alusiva ao Dia Internacional da Mulher, contando com a presença de várias autoridades femininas da sociedade cajazeirense, que receberam a comenda Maria de Fátima Cartacho pelos seus serviços prestados à população. Aquele que não tem pecado, aquele que não erra, pra me defender diante do inimigo. Eu gostaria, assim como eu falei aqui na sessão, eu gostaria de parabenizar toda a Câmara de Vereadores, em especial o vereador Juscinério, pela iniciativa de fazer essa homenagem à senhora Maria de Fátima Cartacho e também às mulheres anônimas, que todos os dias lutam pelos direitos das mulheres em coisas simples. Simples, entre aspas, né? Que não são simples, que é o trabalho, a luta para educar os filhos, muitas vezes a falta de apoio. Então é fundamental. E fundamental, que eu gosto sempre de ressaltar em relação à efetivação dos direitos das mulheres, e especificamente a luta contra a violência da mulher, é a concretização de todos os institutos de proteção e de toda a rede protetiva presente na Lei Maria da Penha, e especialmente a efetivação dos direitos sociais, não só das mulheres, mas dos homens também, para formar cidadãos conscientes. E foi uma grande conquista o nosso coral Lúcido Renascer se apresentando na Câmara Municipal de Vereadores, e foi emocionante, e espero continuar com nossas apresentações. A próxima apresentação já foi marcada? Vamos marcar, já recebi alguns convites aqui, você será informado com certeza. E o Poder Legislativo hoje está de parabéns, não só o Poder Legislativo, mas sim a sociedade de Cajazeira, por a gente ter contribuído com essa grande sessão especial aqui, como vocês viram, né? E parabéns para não só a gente, mas também as mulheres de Cajazeiras, que todos foram homenageados, né? Isso é importante para a gente, é importante para a Cajazeira, é importante para a sociedade. Enfim, nós temos uma grande responsabilidade de poder homenagear essas pessoas tão queridas, que são a minha, a sua, as mulheres de Cajazeiras. Quero agradecer a essa Casa Legislativa que faço parte, a Câmara de Vereadores de Cajazeira, à mesa, ao presidente Nilcim, a todos os vereadores, agradecer a todas as mulheres aqui presentes, das as mais humildes, as mais conceituadas no sentido de poder, como juíza, promotora, universidade aqui presente, as mulheres que foram homenageadas como gari, doméstica, médicas, psicólogas, assistentes sociais e todas as mulheres homenageadas. Essa sessão foi muito especial e o dia é de luta. As mulheres precisam continuar lutando muito pelas suas conquistas, pelos seus direitos.
machismo mata, feminismo não mata. Então eu recomendo o feminismo, porque o machismo já cometeu muita violência, já matou muitas mulheres. Então a gente tem que lutar por direitos iguais. As mulheres precisam ser iguais nessa sociedade, com todos os seus direitos. Então, parabenizar todas as mulheres de Cajazeiras, do estado da Paraíba e do Brasil, e que estiveram aqui presentes nessa sessão hoje da Câmara de Vereadores de Cajazeiras. Muito obrigado mesmo.